Meu amigo professor, a quem devo beabá, sintonize caro mestre que agora eu vou contar. O MEC criou um censo pra melhor se informar, está fazendo o professor em um lugar onde ele está. Mestre, pegue um questionário na escola ou prefeitura, responda com atenção que a vantagem é sua. Mande pro MEC no envelope, não precisa nem pagar. Vamos dar valor ao mestre e a escola melhorar. Vamos dar valor ao mestre e a escola melhorar. Censo do professor. Projeto Nordeste. MEC.